A ingratidão e a pobreza andam de mão dada. A ingratidão e a miséria andam de mão dada. Inscreva-se em nosso canal e seja abençoado diariamente com trechos de pregações. João vai nos ensinar a permanecer. E qual a consequência de permanecer? Frutificar. Então o foco não é frutificar, o foco é permanecer. Você percebe que ele fala em frutificação, mas ele fala que o fruto é uma consequência de quem permanece, e não o contrário. Não é o fruto que me faz permanecer, é a permanência que me faz frutificar. Só que todos nós queremos frutificar, todos nós queremos prosperar, e frutificar aqui, você entende o que é? Quem tem uma empresa quer frutificar na sua empresa. O que é frutificar, pastor? É que dê um resultado, e dentro desse resultado tem uma semente para dar uma continuidade na minha empresa, e não só suprir o dia de hoje, mas crescer. Quem tem um ministério, um grupo de convívio, uma vocação dentro da igreja, quer que o seu ministério multiplique, frutifique. O meu chamado quando eu prego, a minha alegria quando eu ministro, é ver pessoas se rendendo a Cristo e descendo as águas do batismo. Isso para mim é fruto dentro do que Deus me deu para fazer. Então Deus te deu coisas para fazer, e você e eu queremos frutificar. E pastor, está errado? Não. Não, porque Deus colocou isso dentro de você, lá no Gênesis, dentro de mim. Sejam frutíferos, sejam abençoados, sejam férteis, multiplica. Não tem nada de errado. O problema é quando a multiplicação, a bênção financeira, o sucesso ministerial vem na frente do permanecer nele. Então, é da vontade de Deus que a gente frutifique. Lucas capítulo 13, você vai ver Jesus passando por uma figueira e falando assim: cadê o fruto dessa figueira? Não tem fruto. Bom, faz 3 anos que eu passo aqui, não tem fruto. Dá uma machadada e derruba ela, porque está ocupando a terra de forma inútil. Aí o viticultor, o jardineiro falou: não, calma, deixa eu adubar as raízes dela, daqui um ano, quem sabe ela frutifica. Ou seja, o que Jesus está dizendo? O que adianta estar ocupando o solo sem fruto? Então é da vontade de Jesus que nós frutificamos, e está tudo certo. Mas eu queria pegar a palavra permanecer, que é o foco, que é o centro desse texto, e eu queria responder 4 perguntas em cima desse texto, em cima dessa palavra permanecer. Qual é a primeira pergunta que eu quero responder? Permanecer onde? O versículo 1 e o versículo 5 respondem: eu sou a videira verdadeira, meu pai é agricultor. Eu sou a videira, vocês são os ramos. Se alguém permanecer em mim... Quem está falando é Jesus. Então a primeira resposta da primeira pergunta é: onde permanecer? O texto fala de permanecer, mas aonde permanecer? Em Jesus. Pastor, mas isso está claro, todo mundo sabe disso. Todo mundo sabe disso, e eu acredito que muitos saibam, mas poucos de nós aplicamos o permanecer em Jesus. Eu vou explicar por quê. Se você perguntasse para o apóstolo Paulo, antes de se converter, que tinha uma religião judaica dentro do seu coração, que tinha um ritual no seu coração, que matava cristãos e prendia cristãos em nome de Deus, se você perguntasse para ele: Paulo, por que você está fazendo isso? Porque eu permaneço na palavra que eu recebi de Moisés. E ele ia dizer que estaria permanecendo aonde ele cria que era o lugar certo. Então, permanecer na religião que eu tenho não é permanecer em Jesus. Permanecer nos meus conceitos religiosos não é permanecer em Jesus. Porque eu conheço pastores que vêm falar comigo, que falam assim: pastor, eu estou perdendo meu casamento, meu filho eu perdi para a droga, eu não tenho a minha filha mais no coração dela, mas eu estou no púlpito pregando e Deus vai me dar vitória. Pastor, eu permaneço firme no púlpito. Esse homem está permanecendo firme não em Jesus, mas na sua vocação, no seu chamado que Deus já reprovou. Porque se eu perdi a minha casa, eu fui reprovado no púlpito, porque o púlpito e a casa tem que andar de mão dada. O ministério público, o ministério para servir os outros, tem que andar de mão dada com a minha casa.
um pregador, um grande pregador, o maior pregador da sua geração, era um dos piores homens da sua geração, com a sua família, com seus filhos, com a sua esposa, ao ponto das pessoas dizerem assim, quando aquele homem sobe no púlpito e prega, que ele nunca desça de lá, de tanto que ele prega. Mas quando ele descia, as pessoas diziam que ele nunca suba mais lá, porque ele não tem caráter. Não pode desvincular uma coisa da outra. Por isso, estar em Jesus não era estar necessariamente onde eu acho que deve estar. Se eu estou na religião, a religião me abandona e me fere, eu abandono Jesus. Se eu estou com Jesus, eu posso ser ferido pela religião, mas eu vou encontrar a cura em Jesus. Eu posso, o meu pastor pode adulterar, cair, despencar. O meu referencial de liderança pode errar comigo, mas eu permaneço firme porque eu não estou na religião. Eu não estou no sistema, eu estou em Jesus. Eu estou ligado nele, e é ele que me importa, os meus olhos estão nele. Só que quando os meus olhos estão em qualquer outra coisa e eu não estou fixo nele, eu posso cair a qualquer momento. Permanecer no exercício automático do meu serviço não é estar em Jesus. Permanecer com orações automáticas, com passando bolinhas numa oração repetida, ou tendo uma liturgia evangélica copiada, porque às vezes a gente critica a liturgia lida num papelzinho, mas a gente tem a nossa liturgia no nosso coração. E se sai diferente do que eu penso, eu já não quero mais, não gosto mais, eu me magoo, porque eu estou muito preso, fixado, ligado, associado à religião e ao sistema e às doutrinas do quem Jesus. Eu facilmente dispenso uma pessoa pela roupa que ela usa, porque o meu coração não está em Jesus, está na religião que eu estou. Eu boto pessoas no inferno porque não penso igual a eu, porque usa uma roupa diferente da minha, porque eu não estou em Jesus, eu estou na religião. Eu estou preso em alguma coisa. Estar em Jesus, permanecer em Jesus, estar ligado em Jesus. Então, a primeira pergunta respondida é: permanecer aonde? E a resposta é: permanecer em Jesus. Alguém pode dizer glória a Deus por isso? Quem é que está em Jesus, pela fé crê que está em Jesus, diga amém. Bom, mas essa primeira pergunta pede uma segunda. Tá bom, pastor, muito legal, está em Jesus, eu concordo. Mas a segunda pergunta é: como permanecer em Jesus? Porque é muito legal, você tem que permanecer em Jesus, cara. Tá bom, e? Dá o teu jeito. Não, o texto responde a segunda pergunta. Versículo 10: se vocês obedecerem os meus mandamentos, permanecerão no meu amor, assim como eu tenho obedecido os mandamentos de meu Pai, e em seu amor permaneço. A resposta da segunda pergunta, como permanecer em Jesus, é obedecendo o que Ele pede, obedecendo os seus mandamentos, que não são pesados, que não é jugo. A Bíblia não é uma carta de regras, a Bíblia é uma carta de amor. As palavras de Jesus não são pesadas, o fardo de Jesus não é pesado, o jugo de Jesus não é pesado, é suave. E quando eu entendo que eu preciso obedecer, porque para permanecer eu preciso obedecer, a obediência à sua palavra vai nos fazer permanecer. Escute, aqui não tem sentimento romântico, aqui não tem fundo musical, a obediência não tem necessariamente sentimento, a obediência não tem emoções envolvidas, a obediência vem de um senso de entender que o que Ele pede para mim é bom para mim, aquilo que Ele tem para mim vai me levar a um lugar que Ele deseja, e o melhor lugar do mundo não é onde eu quero estar, o melhor lugar do mundo é onde eu devo estar, porque ali é o lugar que Deus tem para mim. Permanecer, ser salvo vem de graça, permanecer vem pela obediência. Ser salvo vem de graça, permanecer vem pela obediência. Porque, irmãos, escute, glória a Deus, você está aqui, mas daqui a 10 anos, onde eu e você vamos estar? Meu irmão, eu amo a presença de Deus, mas daqui a 10 anos eu quero continuar com Ele, eu quero continuar na presença dEle, eu quero continuar amando Ele, eu quero continuar tendo um relacionamento com Ele.
se eu não permanecer. E como que eu permaneço? A cruz mostrou o amor de Jesus por nós. Diga glória a Deus. A nossa obediência mostra o nosso amor por Ele. Quantos creem que a cruz mostrou o amor dEle por nós? Mas é a nossa obediência que vai mostrar o nosso amor para Ele. No mesmo Evangelho, capítulo 14, João vai escrever, no mesmo Evangelho, capítulo 14, versículo 21, quem tem os meus mandamentos e obedece, esse é o que me ama. E aquele que me ama será amado do meu Pai. Eu também o amarei e me revelarei a ele. Quem deseja a revelação de Jesus sobre o seu coração? Quem deseja ter mais revelação de quem Deus é para o seu coração? Aquele que me ama é o que me obedece. E o que me obedece, o meu Pai e eu vou se revelar a ele. Existe uma promessa de revelação. Existe uma promessa de experiência. E essa experiência, essa revelação vai vir na permanência. Eu lembro quando eu e minha esposa pregávamos no presídio, que quando a gente começou, os testemunhos começaram a pipocar. E cura, milagre, batismo. E aí a comunidade em que eu estava, muitos irmãos, olha, eu quero ir também. E a gente montou uma equipe, mais de 50 pessoas. Fizemos carteirinha para eles e começamos a ir todo dia lá. E foi algo lindo. 6 meses, nós tínhamos uma equipe de 50 pessoas. Passou mais 6 meses, só estava eu e a Vivi de novo. Por quê? Porque a empolgação foi embora. A permanência não anda com a empolgação. A permanência anda com a obediência. Só que Deus falou comigo, com a Vivi, eu não estava nada emocionado, irmãos. E várias vezes eu trabalhava a semana toda e sexta-feira à tarde era livre. Sexta-feira à tarde é o dia que eu tinha para fazer pagamento, para descansar, para fazer coisas que eu tinha que eu poderia fazer. Mas toda sexta-tarde o Espírito Santo falou: me obedece, vai lá. Teve vezes, irmão, teve uma semana que ocorreu um crime na cidade. E eu confesso, abro o meu coração, a minha dificuldade. Porque o crime foi hediondo. O crime mexeu com o meu coração. Como pai, eu queria aquele cara morto. Como pai, eu falei: Deus, ele não merece o teu amor. Eu não vou entrar aí para pregar para ele. E eu parei na porta do presídio, dentro do carro. Comecei a chorar, eu falei: hoje está quente, eu podia estar com a minha família. Eu estou aqui, vou pregar para esse cara. O Espírito Santo falou para mim: tu não vai pregar o amor porque ele merece amor. Você vai pregar o amor porque ele precisa de amor. Eu te salvei também, você não merecia. E Deus começou a ministrar no meu coração. E naquela semana, a Vivi não lembra, mas a gente brigou. Dificilmente isso acontece. Eu fui chateado com a Vivi e tal. Mas eu estava lá em obediência pura. Só obediência. Emoção, zero. Sentimento de amor e paixão, nenhuma. Misericórdia, longe, distância, quilômetros de mim. Eu estava lá, só tinha um sentimento: eu vou obedecer o que o Espírito Santo está me falando. Aí eu peguei o violão, entrei, sentei. Quando eu sentei, levantou um baixinho de 1,52 m. Já contei o testemunho dele, o Clóvis. Veio marchando. Pentecostal, irmão. Veio na minha reta. Botou o dedo na minha cara. Assim diz o Senhor: tu estava lá fora chorando, agora dizendo que não queria entrar. Falei: ai, quem contou? Só porque essa semana tu e tua esposa brigaram? Eu falei: ah, contou tudo. E pá, pá. E tem mais uma: você está aqui por obediência. Mas Deus vai honrar a tua obediência. Continua. Várias sextas-feiras eu fui lá só por obediência. Deixa eu dizer uma coisa: a Vivi e eu, a gente tem experiências constantemente de estar passando no caixa de mercado, comprando em algum lugar, e a moça, o cara começa a chorar. E eles falam: vocês não conhecem, não lembram de mim? Eu falei: não, vocês nos batizaram no presídio. Eu saí, eu estou fechada, eu estou limpa, eu tenho família, eu tenho filhos. Esse fruto só veio porque a gente permaneceu. A permanência veio. Ele se revelou. Aquele que me ama e me obedece, eu me revelarei. Coisa linda, você está pregando num lugar
o cara vir de dedo e dizer assim diz o Senhor para você. E não importa se é para corrigir. Coisa boa é ouvir o Senhor falar com a gente. E essas experiências vão vir da permanência. A permanência, pastor, como que eu permaneço? Permanece obedecendo. Permanecer, fazer o que é certo, independente de estar dando certo. Nós cuidamos de pessoas pobres de dinheiro, mas também cuidamos de pessoas pobres que têm muito dinheiro, porque a pobreza não está necessariamente só no dinheiro. E mais as pessoas pobres de dinheiro, muitos deles são ingratos, a ingratidão e a pobreza andam de mão dada. A ingratidão e a miséria andam de mão dada. E a gente vai lá, e quantas pessoas ligam para o Michael, para a Patrícia, que cuidam do social, e falam assim, ó, é, esse mês eu fui aí e a carne não estava boa. Não era o que eu queria. Ah, vocês me ajudaram 3 meses, no quarto mês vocês não me ajudaram. Ai. Guspindo no prato que comeu. O Michael de vez em quando me liga, pastor, dá para desistir? Falei, não dá, querido, não dá, porque a gente não está fazendo porque vai dar certo, a gente está fazendo porque Jesus mandou fazer. Se vai dar certo, não é conosco.